Fala pessoal, Samuel Valentim. Quem estava com saudade do Joelzinho? Eu! Tá aí, Joelzinho, ele tá uma gordura esse canário. Olha pra você ver. Ô Valentim, por que que ele tá gordinho assim? Ele é fininho. Ele tava com a fêmea, passando bem, comendo demais. E tava. Tinha dia que eu tava colocando só perila branca, e é bem oleosa, né? A perila. E meu Deus do céu, se. Gordão aqui, comi a perila toda, coitada da fêmea. Aí ficou essa bolota de gordura. Agora vai ficar só na farinhada e a aguinha filtrada, tranquilex, tal. E Joelzinho também não tá com a fêmea porque ele vai participar de uma competição. Ele é atração, né? Famosão, lá em Viçosa, dia 19. Então fiz questão já de separá-lo. Aí tá aí Joelzinho, cantando bastante. Isso aqui é xodozão, né? Isso aqui é o único que eu não vendo. Mas tá gordo, tá? Uma obesidade mórbida já quase. Que é essa? Isso aí, pessoal. Matar a saudade do Joãozinho. Valeu, beijo no coração todos. Um beijo no Joãozinho, meu Deus.